Desiderato 10, eu desejo a criação coletiva. Bom, a velha economia ainda está por aí e ela ainda tem como seu grande indicador de desempenho o PIB, o Produto Interno Bruto, aquilo que mede o conjunto de produtos e de serviços produzidos num determinado período de tempo na economia. Tem vários defeitos desse PIB, embora ele seja norteador de decisões, você contrata, você demite, tudo por conta das indicações do PIB. Mas o PIB não mede, por exemplo, o que tem de mais vibrante dentro de uma economia, que são as ideias. As ideias não entram na conta do PIB, e são elas que são geradoras de novos empreendimentos, novos negócios, novos produtos e novos serviços. As ideias estão, então, à frente. Crise, o que é uma crise? É quando a capacidade de imaginar e de sonhar de uma população desaparece. É quando as pessoas perdem o estímulo e começam a se repetir, começam a imitar, começam a buscar alguma coisa parecida para fazer igual. Tem a ver com instabilidade, tem a ver com você querer colocar a sua empresa, por exemplo, nos trilhos. A hora que você coloca elas nos trilhos, ela vira uma empresa regular, estável e, portanto, sem nenhuma capacidade criativa. Muito bem, são as ideias que fazem com que a riqueza apareça, a origem da riqueza está nas ideias. Nós criamos a Cesta da Nova Economia. Tem aí um app Cesta da Nova Economia, que é um espaço para criação coletiva, é um espaço para que esse desiderato 10 seja vivido, para que as pessoas possam compartilhar intenções, pode compartilhar ideias, pode compartilhar projetos, pode compartilhar sonhos. E a partir desse entrelace de ideias, sonhos, empreendimentos, intenções, sai alguma coisa voltada para uma nova economia. A criação coletiva é parte do princípio de que sozinhos nós não seremos grandes criadores, nós teremos as nossas limitações e as nossas restrições por conta dos nossos campos de visão, por conta das nossas percepções, por conta do nosso repertório de conhecimentos. Mais juntos, de maneira coletiva, a gente pode criar, construir, imaginar e sonhar grandes feitos, grandes empreendimentos. A Cesta da Nova Economia é esse espaço a partir do qual a gente pode exercer a nossa criatividade com muita liberdade. Esse é o Desiderato 10. Daqui a pouquinho, o próximo.